O Programa de Inclusão Social Senac Faz a Diferença levou o resultado de cursos executados pela instituição nas comunidades Residencial Eugênio Coutinho, Salobro e Bairro Seriema, à Praça Dom Luiz Marelim. Com os cursos, foi possível qualificar pessoas na produção de artesanato, pintura em tecido, dentre outros. Queremos aqui agradecer mais um ano de parceria com o Senac. É o quinto curso que estamos aqui encerrando. E graças a Deus são mais de 100 pessoas, mais de 100 moradores que foram capacitados e estão hoje tendo uma renda extra na sua casa. Esse ano aconteceu o curso de cabeleireiro e o curso de material reciclável. E aqui nesse momento elas estão expondo todo o seu trabalho, vendo também a experiência de outras entidades. Você levanta a autoestima das mulheres através da arte, através dos trabalhos manuais. E elas mesmas vão descobrindo que elas têm o poder de, através dos trabalhos manuais, gerar uma fonte de renda para ajudar no sustento familiar. Então é muito proveitoso, é uma troca de experiência maravilhosa. Muitas mulheres já estão trabalhando e ganhando dinheiro. A importância dele é muito bom, né? Porque a gente pode aprender não só para vender, mas para fazer para casa, né? Você pode fazer como o nosso aqui foi um jarro, né? Enfeitar as garrafas, né? A gente aproveita aquela garrafa para não ir pro lixo, né? Enfeita, como está muito bonito ali, enfeitado, né? Eu aprendi a fazer as estufas do reciclável, muita coisa reciclável, jarro, pano de prato. É um artesanato e uma renda muito boa para quem não sabe, para ir aprender e para ocupar um pouco a mente. A cada ano, são 10 turmas que recebem capacitação e certificação em Caxias. Os cursos são realizados na comunidade, justamente para dar acesso de mobilidade, para que esses alunos tenham o conforto de fazer uma educação profissionalizante com qualidade, próximo das suas residências. E a gente leva um leque de cursos.